Ninguém. Barulho estranho lá fora. Meu irmão se escutou também. Mãe, tira uma foto minha. Claro, filho. Minha mãe tirando foto. Minha mãe falando com as visitas: deixem os pratos aí que meu filho vai lavar. Eu, é o quê? Quando alguém fala cuspindo em cima de mim. Eu todo iludido vendo a pessoa que eu gosto postando coisas românticas achando que é para mim. Minha mãe tirando foto. Peguei seu número no grupo, salva aí. Eu. Vídeo chamada. Eu quando está chamando, quando a pessoa atende. Amiga, você ficou com ele de novo, né? Não se faça de desentendida. Oi. Eu fico exatamente assim quando alguém fica me elogiando, mas nem isso melhora minha autoestima. Minha amiga, eu sei que você não gosta dela, mas tenta disfarçar. Eu quando vejo a pessoa. Não fiquei com raiva não, está tranquilo, eu o dia todo. Eu, linda essa menina né amor, eu esperando ele dizer sim para eu brigar com ele. Eu dando tapa forte nos outros, quando alguém dá um tapinha em mim. Tem gente que é mais desnecessária que essa toalha na cabeça da Angélica.